Oi, meus amores! Gente, o vídeo de hoje é um pouquinho diferente. Na verdade, eu tava querendo gravar esse vídeo no mês passado, que a gente tá em novembro. Já estamos quase chegando em dezembro, mas eu tava querendo gravar esse vídeo pra o dia do Halloween. Eu queria contar uma história que aconteceu comigo, né, de ver algumas dessas coisas. E, na verdade, eu tava querendo gravar pra o vídeo de Halloween, mas não tive tempo, e hoje eu resolvi me gravar pra vocês esse vídeo contando como foi no dia que eu vi uma alma, no dia que eu vi um espírito. Então, se você gosta de vídeo assim, já vai deixando seu like aí, tá bom? Vamos ao vídeo. Então, gente, isso aconteceu quando eu tinha uns 8 anos e eu fui morar com minha avó. Eu passei um tempo com minha avó morando lá, só eu e ela. E a casa era assim, entrava numa sala e tinha tipo um corredor, ia pra outra sala e no meio tinha um quarto. O quarto tinha acesso para as duas salas, uma pra sala lá e outra sala cá, né? E a minha avó dormia na cama e eu dormia numa rede. E eu lembro que eu acordei, procurei a luz, o interruptor, no quarto inteiro. Eu acho que eu tive a sensação de que eu tinha passado a mão na parede do quarto inteiro e não encontrei o interruptor. Aí eu voltei e deitei novamente. Não fui no banheiro, tirei no banheiro e deitei novamente na rede. Aí eu fiquei meio que dormindo e meio acordada. Uma hora que eu abri o olho, eu vi, gente, nitidamente, uma mulher. Uma mulher, ela tinha um cabelo preto. Ela tava com o cabelo preso e ela tinha um rosto muito claro, como se ela tivesse alguma coisa iluminando o rosto dela, sabe? Como se eu tivesse olhando ela durante o dia. Tivesse um rosto bem claro, tava bem iluminado o rosto dela e ela tava com o cabelo preso. Essa mulher olhava pra mim fixamente, e ela passava assim nos punhos da rede, ela não abaixava, ela não fazia nada, ela ultrapassava, simplesmente ultrapassava os punhos. E ela fixava o olho dela no meu. Ela olhava muito assim pra mim. Encarava muito, sabe? E ela deu a primeira volta. Na hora que ela veio dando a segunda volta, olhando pra mim, eu vi assim na rede. Tipo, gente, eu fiquei muito assustada mesmo, porque eu nunca tinha visto. Eu congelei, simplesmente congelei. Eu não tive coragem nem de falar, de gritar, nada. Simplesmente eu congelei e coloquei a rede assim por cima do meu rosto, né? Me cobri todo com a rede. E fiquei um bom tempo lá. Aí depois, quando eu abri, não tinha mais nada. Nada, não tinha mais nada. E pronto, no outro dia eu contei pra minha avó, eu contei pra todo mundo, mas ninguém acreditou. Foi isso que aconteceu comigo. É estranho, né? É assustador. Depois disso eu fiquei com medo de ficar em casa só. Não ficava mais em casa só, não entrava em casa, não tinha ninguém. Eu fiquei muito assustada, depois disso eu fiquei com muito medo. Medo de até então eu não tinha. Mas medo muito de espírito, essas coisas. Fiquei muito assustada. Então foi isso, gente. O vídeo de hoje foi só pra contar pra vocês dessa história. Tá? Que eu, como eu falei, eu queria ter gravado no Halloween, mas não deu. Então eu vim falar hoje pra vocês, vim gravar esse vídeo hoje pra vocês. Se vocês, algum de vocês já viram coisas assim, comenta aqui embaixo, tá bom? Que eu gosto de ouvir, saber de histórias assim. Dá um like aí no vídeo pra fortalecer o canal, se inscreve aqui se você é novo por aqui. Clica no sininho pra você receber notificações de toda vez que eu posto vídeo novo. E um beijo, fique com Deus e tchau!